Aqui, ó. Não vai. Falando um pouco mais sobre os novos sabores da Mazaya, certo? E hoje a gente traz o Joia Nova, nada mais nada menos do que leite com pistache, certo? Cara, o que eu senti fumando a Joia Nova? Pra mim, você, vamos dizer assim, bate aqueles pistaches que vende em conserva, né, nos pacotinhos, na Zona Cerealista aqui em São Paulo, com leite e toma, cara. Basicamente é isso, sabe? Tipo um bolinho ou alguma coisa do tipo. O que eu posso falar sobre o gosto do pistache? Cara, não é um gosto muito forte. Eu acho que fica muito mais presente a questão do leite com o toque do pistache bem leve, bem leve, bem leve. Eu acho que dá pra incluir nisso que o leite, o creme, né? Ele lembra bem, até já foi falado na live, aquele da lata quando sim, vinha separado, sim, né? Pra galera que é das antigas aí, antigamente vinha a Mazaya numa latinha, vinha, se eu não me engano, era 150, laranja, 150. Isso, laranja com creme, laranja blueberry, com creme, menta com duas maçãs. Isso. Então vinha e bastante você coisa fazia o mix. Exatamente, lá, e você fazia na sua proporção. Que você queria. Exatamente. Então, pra quem é dessa época, eu acho que dá uma, vamos dizer assim, uma lembrada e vai, traz um pouco da sua memória, pelo menos da nossa memória afetiva, quando a gente experimentou a laranja com creme dessa latinha, certo? Então é aquilo, se você curte de um fumo doce, com um sabor bem adocicado, você vai curtir, porque sem dúvida ela cumpre essa proposta de ser um fumo bem doce. Porém, não é um doce na pegada tipo de sorvete, né, de pistache, Exato. É um doce com, eu acho que é um doce mais do leite mesmo, né, sim, do creme do que do creme. Pistache em si. Exato. Mas, então não é o na pegada do sorvete que tem aí alguns lugares, o sorvete de pistache. Ele é muito mais o doce do creme e o pistache vem para dar aquele toquezinho final ali. É gostoso, cara, é gostoso. Acho que é a mesma coisa, não é um fumo para você fumar todo a tempo, todo momento, né? Exatamente. O que eu acho legal é que quando você sente o cheiro, você consegue sentir o cheiro muito do pistache. Então você vê, abre a caixinha, quando você abre a embalagem, vem um cheiro forte de pistache doce. Isso. E o doce que vem é um doce de um creme, que nem o Lineu falou. E na hora que você fuma, você sente o creme primeiro e depois sente o gosto do pistache. Eu acho que é bem equilibrado aí na questão, vamos dizer assim, cheiro barra sabor. Eu acho que você consegue sentir os dois e eu acho que a experiência fica completa. Você não deixa a desejar, muito menos quando você abre e quando você fuma. Eu acho que é bem balanceado, bem legal o sabor do tabaco. Acho que é isso. Então, se inscreve aí, ativa o sininho para receber a notificação, acompanha a gente na live e é nóis. Semana que vem tem mais. E um abraço a todos. Muito obrigado. Valeu.